Bem-vindos mais uma vez ao nosso canal, meu nome é Fábio Freitas e hoje a gente vem novamente trazer um tema interessante sobre uma impressora, um modelo novo de impressora da Epson que está sendo lançado no Brasil, quentinho, quentinho, nem saiu no mercado ainda, nem tem ela para vender, mas como muitas pessoas vão se beneficiar com isso e também porque eu acho que é um modelo diferente de todas as ecotanks que saíram no mercado, eu quis falar sobre isso hoje, tá bom? Então, é o seguinte, se você é um empreendedor, se você tem um pequeno negócio, se você está começando a fazer um negócio e quer comprar uma impressora que seja econômica, que seja, não precise de cor, se você quer trabalhar com preto e branco, você fica comigo aqui, você vai ver esse novo lançamento da Epson, que é a M1120, esse modelo novo aqui, ó, que está do lado, fica comigo que eu vou falar tudo sobre ela agora, vou explicar para você exatamente quais as especificações dela, as vantagens e desvantagens dela e como você pode se beneficiar se você comprar uma impressora dessa, se vale a pena ou não, você vai decidir, vou passar tudo para você que decide, ok? Então fica comigo que você vai acompanhar novamente aqui um outro review fera sobre esse modelo de impressora. Então voltando aqui no nosso vídeo, vou começar a falar então das especificações desse modelo aqui, ó, que está do lado aqui, da Epson M1120. Então, detalhe especial sobre essa impressora para começar, que ela também é tanque de tinta. Ela é uma tanque de tinta monocromática da Epson. E qual a diferença do tanque de tinta dessa impressora para as outras? É que ela não usa mangueira, o tanque de tinta do lado, do próprio cabeçote. É interessante que você coloca o recipiente fica em cima praticamente ali do cabeçote de impressora. Né? As outras, a gente tem uma mangueira, tem um tanque externo ou na frontal, que agora a Epson colocou frontal, e você tem uma mangueira que segue e vai até os dumpers, onde que vai o cabeçote da impressora. Essa não, ela é ali em cima, interna, e é frontal também. Você vê ali ó, a tinta na frente, ali, tem uma facilidade imensa com isso, tá bom? Detalhe que está sendo, foi mudado também de design, é o design dela, que o design dela é também um quadradinho, igual essa L3150, L3110, a gente já falou em outro vídeo aí anterior. E interessante é o seguinte, ela manteve esse painel, se você olhar, o painel dela também em cima ali, com os botões frontais ali, normal. E também, uma outra especificação interessante, que ficou de lado, o cabo USB e o cabo de energia, né? Isso é um padrão que foi muito... Acho que foi adotado agora para a Epson, achei interessante também porque ele faz com que os cabos fiquem só de um lado, facilite mais você arrumar isso na mesa aí, tudo bem? Outra coisa que ela tem é a velocidade de impressão. É uma impressora que trabalha a 33 partes por minuto, modo rascunho, só que eu já comentei sobre isso em alguns vídeos. A gente vê essa velocidade como uma velocidade assim, é uma divulgação, né gente? Vamos falar a verdade, a impressora não vai trabalhar com 33 partes por minuto, vai trabalhar, isso é um cálculo ISO que eles fazem, tá? E se você colocar no modo rascunho, se tiver um negocinho pequenininho, ela vai imprimir, tudo bem? Não sei, eu nunca vi assim, muito raro, qualquer modelo, inclusive qualquer outra marca, minha marca de impressora, ela imprimir zanada, não, essa impressora aqui vai dar isso aqui e tal, muito difícil. Então ela vai imprimir o que eu acho certo, você vai imprimir no modo normal aí, que a maioria das pessoas vai trabalhar, ela vai dar 15 partes por minuto, num papel A4, tamanho padrão, né, de impressão aí, para o escritório, para casa, a pessoa que vai fazer qualquer trabalho na escola, esse é o padrão. Vai dar 15 páginas, que na verdade, se você colocar, é bem melhor do que as outras, né? Porque ela é só preto e branco e ela imprime bem rápido, tá? 15 páginas por minuto em modo normal é uma boa velocidade, eu acho muito boa, tá? Então assim, eu acho que isso satisfaz, mesmo tendo essa propaganda de 33, igual nas outras também tem a mesma coisa, mas não imprime naquela velocidade, geralmente imprime menos, tá? Isso em qualquer impressora aí de marca. E o cabeçote dela, que cabeçote que é, Fábio? É o mesmo cabeçote peso elétrico da Epson, não é o novo, né? Precision Core, é um cabeçote diferenciado da Epson, que ela fez um lançamento, tá? Então os modelos um pouquinho mais acima, né? Que a Epson promete esse cabeçote, coloca esse cabeçote, também sobe mais o preço da impressora, tá bom? Lá fora, talvez na Europa, não sei, na Índia me parece, eles lançaram esse modelo com esse Precision Core, mas o valor dele é mais alto, chega a ser 30% mais alto do que o valor desse modelo com o cabeçote anterior, que é esse que está sendo usado no Brasil e nas impressoras da Epson daqui, tá bom? Tem também no Brasil o Precision Core, tá? Outros modelos, a L60, se não me engano, 6170, eu não me lembro agora, não recordo, mas tem um modelo da Epson acima, bem mais caro, que tem já o Precision Core, ok? E a resolução desse cabeçote?
micropiezo que a Epson colocou. Resolução de 1440x720 dpi. Acho que é uma resolução mais suficiente para ter o texto assim perfeito, sem problema. É, acho que não precisa mais que isso. Qualidade praticamente igual a laser, uma qualidade excelente, tá? Não precisa. Outra especificação é os refis de tinta dela. Esses refis são refis que vêm com mais tinta, acho que é 100 ml no caso, são mais ou menos 100 ml. E eles são refis com tinta pigmentada. Né? A Epson promete que ele, em cada refil desse, imprime 6 mil páginas. Mas eu creio que no início, se você carregar, a primeira recarga não vai dar. Só que esse modelo, além desse refil, né, imprimir isso aí, ele vem com dois. Então, ele vai imprimir umas 11 mil páginas. A economia já começa no início ali. Isso que é a vantagem maior dessa impressora que eu vejo. Uma das vantagens, né, maior que eu vejo em relação, por exemplo, você comprar uma laser no mesmo padrão, para fazer o mesmo serviço. Né? Você vai comprar uma laser, vai ver com tones, uma pequenininha, você vai ter um tone de 1.5K, 1K, no máximo 1.6, 1.8, a maioria delas aí na faixa de preço de mil e poucos reais, é isso aí. Então ela vai imprimir pouco, e essa não, essa aí vai dar, vai imprimir uma quantidade de uns 3 tones ou mais, na verdade vai dar uns 5, porque ela vem com dois refis de 100 ml. Então, já vai, é isso aí que é o diferencial. A impressora que você compra ela no valor, mas ao longo do tempo você vai ter uma coisa. Ah, Fábio, você está divulgando, fazendo propaganda. Não é, cara, é realidade, é cálculo. Tá? Isso é um cálculo. Se você fizer o cálculo, você vai ver que realmente já de tinta hoje já estão pegando o mercado aí da laser. O pessoal pequeno aí, ó, tá tudo. Se não mudar o sistema, a laser vai ficar, porque não tem como competir com isso. Tá? Já de tinta é mais em conta, é mais barato. Tá? E principalmente essas que estão vindo para esse mercado de escritório, de pequenos escritórios, microempreendedores, né, pessoal que trabalha igual advogado, pessoas que trabalham com muitas impressões em preto e branco, ó, satisfaz a impressora. Outro detalhe que eu não comentei, que ela imprime, ela só imprime, tá? Ela é uma impressora que tem isso, ela imprime, porém, ela, além do cabo de energia, eu estava falando antes, anteriormente, lá atrás, ela também tem Wi-Fi, tá? Ela conecta pelo cabo de energia e Wi-Fi, pra gente não esquecer isso aqui. E Wi-Fi Direct também, para o celular. Se precisar, você tem os programinhas, você consegue imprimir pelo celular e tudo normalmente nela. Só que ela não tem scanner, é só impressora, tá bom? E o tanque de tinta dela, que eu falei, esse refil que eu tava falando agora há pouco, ele é um tanque T535, ou desculpa, tanque não, refil de tinta T534, desculpa, 534, eu embolei aqui. Desculpa aí. Só que é o seguinte, esse refil, se vocês vão procurar na internet aí, inclusive essa impressora, vocês não vão achar. Porque a Epson colocou isso agora, está divulgando isso agora. Isso é quente, notícia quente. O canal nosso aqui é assim. Deus chega a notícia, a gente coloca. Então é o seguinte, esse refil, lá fora, o custo dele, como o custo da impressora, é o seguinte, está em torno aí, por exemplo, a impressora de $267. Eu creio que aqui no Brasil ela vai chegar por mais de mil, vai chegar uns 1.300, 1.400 reais, não é menos que isso não, tá? Nossa, a pessoa é cara, preto, monocromática, pô, cara, não é isso. A questão é a economia. O que eles fizeram foi colocar isso aí. E realmente é bem econômico, pelo que eu vi. E esse refil de tinta, ele deve chegar uns 80 reais. Só que você já vem com dois refis. Se a pessoa imprime pouco, não imprime muito, imagina, se ela der um refil, vamos botar que ela não dê esses 6 mil páginas na primeira recarga, que eu acho que não vai dar. Se ela der 4, você concorda que são dois refis, são 8 mil páginas. Se você não imprime nem mil páginas por mês, você concorda que você vai ficar com mais de ano com esses refis. Se você comprar, vai ficar mais de um ano sem precisar de comprar nada. Uma gota de tinta, nem nada nela, vai colocar. Então, ela vai se pagar durante esse tempo. Se você fosse comprar cartucho, que hoje eu creio que as impressoras de cartucho aí, a maioria... vai estar acabando, porque o preço está muito alto, as pessoas pagam caro, e isso se paga, né? Se você for calcular, ela vai se pagar durante o tempo, tá bom? Então, falei do custo, falei já da impressora, e o mais interessante, além desse caso da economia dela, é a garantia. O que a Epson fez? Nesse lançamento, ela fez uma coisa que ela não tinha feito nas outras ainda. Ela colocou um ano de garantia e dá mais quem registrar no site, porque você comprou, pegou sua nota fiscal, você vai lá no sitezinho da Epson, entra lá, né? E se cadastra e você vai ganhar mais 4 anos de garantia. Você está com 5 anos.
Pô, faz, divulgando a Epson mesmo. Não, não estou divulgando, cara. Isso é a realidade. Eu estou falando o que a marca está colocando no mercado. Vou falar de outras aqui também. Vou falar de Canon, vou falar de Brother, vou falar de HP, não me importa. Eu estou aqui para botar para o pessoal saber. Eu estou falando para vocês que me seguem aqui. Né? Eu tenho que falar a verdade. É isso que está acontecendo. Se ela deu um problema, eu vou falar. Ó, essa impressora da Epson virou uma porcaria. É simples, eu vou falar mesmo. Entendeu? Então é o seguinte. Mas, pô, 5 anos de garantia, cara. Me ajuda aí, né? Não é ruim. Quem vai falar que é ruim? É bom, hein? Ué, quero 5 anos para mim de garantir o produto. Então, quem comprar essa impressora agora no lançamento, até o início de 2020, até março de 2020, acho que até o final de março, pode ir lá depois conferir aí, vocês vão ver aí essa divulgação. Vai ter essa garantia há mais de 4 anos. Tem que fazer o registro no site. Comprou, tem garantia de 1 ano na loja. Você vai pegar a nota, vai no site e registra. Beleza? Então isso aí está resolvido. Agora e os esses? Impressora. Ô Fábio, eu trabalho com sublimação e lembrancinha. Eu imprimo muita coisa em preto também, não é só colorido não. Eu tenho impressora que ela trabalha no colorido. Mas eu quero imprimir em preto. Eu posso usar ela com sublimática? Pode. Posso usar ela com sublimática. Beleza. Então vou fazer o seguinte. Vou colocar só preto dentro? Pode. Aí é uma questão sua, tá? Desde o início você vai ter que fazer isso, tá bom? Outra coisa é que, para finalizar, o ciclo mensal de página dela. O ciclo mensal de página dessa impressora é maior do que as outras. Você pode imprimir até 1.500 páginas mensal ou 20 mil no máximo por mês, que não é normal nas outras. As outras você não tem isso. A gente pode imprimir, mas a Epson tinha colocado o ciclo recomendado de página dela. O ciclo recomendado na Epson para esse modelo, por incrível que pareça, de 250 a 1.500 páginas ou máximo de 20 mil por mês. Olha só, muito interessante, tem uma capacidade imensa, né, de impressão. Eu acho que eles até reforçaram ela, então foi uma coisa muito boa que vai valer a pena para muita gente aí, ok? Então, para finalizar, eu peço a vocês que estão aqui, que assistiram o vídeo até agora aqui, que se inscrevam no canal, quem não é inscrito. Quem gostou do vídeo, compartilhe, ative o sininho para receber novas notificações de novos vídeos aí, tá bom? E fica comigo para outros vídeos aí, siga nós nas redes sociais aí, tá? Obrigado por você ter ficado até agora, um abraço!